Nada, mano, nada. Ya, no me acuerdo. Te fiesta. Yeni çıktı. Annen geldi. Bom dia. Ese corto. Os pedaços, velho. Bola que os pedaços que sniper. Eu não comandei. Os pedaços, eu não vou. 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 Sniping wala lagi na huwag. Iyo ka na di. Diyan mo lang. Diyan. Iyan ka sa pinu na yun. Just anymore.